Bom dia a todos. Esse caminhão aqui chegou aqui com barulho no motor. Foi aberto o orge aí, barulho no motor. Apresentava ser aqui no motor. Tirei a tampa de válvula para dar uma examinada, mas não foi encontrado nada. Aí vim aqui na frente, tirei aqui a correia do alternador, que toca também o compressor, e verifiquei que o compressor do ar-condicionado, a polia aqui tá solta. Tem que trocar o compressor. Então, pessoal, é isso aí, ó. Um barulho se apresentava ser no motor, mas era no compressor.